Montoro, escola que foi vítima, mais uma escola da Rua da Bota foi vítima da violência nas escolas. Eu fiz essa solidariedade e apoio a toda a comunidade escolar, né? Conversei com os professores, com os professores, com o pessoal, com os pouquíssimos servidores do quadro de apoio escolar, a dirigente de ensino que está aqui, da diretoria de ensino, mas nós perdemos uma colega do magistério, uma professora chateada, o meu tem uma outra hospitalizada, alguns alunos também foram vítimas dessa violência, na verdade três professoras e alguns alunos, é uma situação gravíssima que já vem acontecendo, né? Na rede estadual, nós tivemos em 2019 o caso de Suzano, nós tivemos no ano passado o caso de Palso, uma irmã cidade fiscal ali pertinho de Rios, duas professoras foram também baqueadas, mas eu nem vim aqui debater as causas da violência escolar, que é o momento, né? Estou precisando de solidariedade, apoio, né? Falar com essa situação, porque uma professora faleceu, morreu, tem uma outra hospitalizada, é uma situação grave. Né? Há um trauma com a comunidade escolar, da escola. Então eu fiz várias conversas aqui, trouxe o nosso apoio, a nossa solidariedade a toda a comunidade escolar, aos pais de alunos, aos alunos, às nossas colegas professores e professores, à direção da escola, enfim. Agora eu queria destacar rapidamente aqui, gente, que essa escola é TEI, né? E essa escola só tem três agentes de organização escolar, uma GOI, uma outra pessoa na secretaria, que não conta de tanto trabalho, e uma que vai agora sair, que é contratada pela Lei 1093, que sai agora em abril. Então a escola vai ter só duas agentes de organização escolar, uma GOI, outra na secretaria, não tem apoio, bate, intervalo, inspetor de alunos, porque infelizmente essa é uma realidade. Uma boa parte da rede estadual que tem denunciado e cobrado. O governo tem que chamar os aprovados de concurso, nós precisamos desses valorosos servidores do quadro de apoio escolar das nossas escolas. Eles precisam ser valorizados do ponto de vista salarial, profissional, ser valorizados do ponto de vista da jornada de trabalho também. É, mas tem uma escola como essa, a escola PEI, que é um programa integral, mais 300 alunos, só tem três agentes de organização escolar. Uma é COI, né, que é da secretaria, as duas, na verdade, porque a demanda é muito alta aqui, e uma que já vai embora agora, porque vem esse contrato da Lei 1093 que nós pedimos para renovar. Mas tem que chamar os aprovados no concurso. Tem que abrir novos concursos para agentes de organização escolar da rede estadual. As escolas estão praticamente abandonadas, minha gente. É um absurdo. Mas eu não vim aqui para discutir causas, não. Hoje é dia de prestar apoio e solidariedade, defender uma cultura da paz, contra a violência, uma cultura como está na lei, né? De respeito à diversidade, de respeito à tolerância contra a violência em todos os professores estão abalados, filhos, exemplos, colegas do estadual. Eu vim aqui também para exigir que a Secretaria da Educação dê todo um apoio psicológico, emocional, médico, que toda assistência seja dada à comunidade escolar. O governo não fale isso agora, porque ele precisa abandone, como é o caso da professora Beatriz, que eu estou acompanhando. Lá de Palso, uma cidade que fica perto de Ourinhos, a professora até hoje está sem receber, fazendo tratamento médico, pagando o tratamento médico, se endividando porque o Estado não deu nenhuma ajuda para as duas professoras esfaqueadas no ano passado, se lembram. O Estado vem nesse momento, fala que vai ajudar, que vai dar assistência, depois abandona a comunidade escolar. Nós vamos fiscalizar aqui. E a gente tinha que proteger, então, é um momento de solidariedade e apoio às nossas colegas, né? Vocês gostam do projeto pedagógico, importante, agora
estadual, Tomásia Montoro, e aqui da diretoria de ensino da região centro-oeste, dirigente de sala dentro também, da idade, e nós vamos continuar aqui apoiando os nossos colegas que passam por esse momento difícil, né? Então vamos continuar cobrando o governo pela voz de política pública contra a violência nas escolas. E que chame os aprovados, os concursos, as nossas escolas precisam de agentes de organização escolar, que são fundamentais, são muito importantes. Porque aqui o que está acontecendo aqui é ser humano. São três funcionários que estão com mais de 300 alunos, uma escola feita dentro integral. Então, a Secretaria da Educação tem que tomar a providência de contratar mais agentes de organização escolar via concurso público. Vou ficar por aqui, conversando com a comunidade escolar e prestando todo o nosso apoio.